Olá, amigos! Estamos iniciando mais um encontro com Jesus. Vamos vivenciar alguns minutos de paz interior. Acomode-se bem confortavelmente. Isso! Agora faça uma inspiração bem profunda e, ao expirar, solte todo o ar. Imagine que toda a tensão de seu corpo está sendo liberada nesse processo de respiração profunda. Agora, procure relaxar todo o seu corpo. Comece pela sua cabeça e vai descendo esse relaxamento lentamente por todo o seu corpo. Cabeça, pescoço, braços, mãos, tronco, pernas e pés. Isso, todo o seu corpo está relaxado. E você agora, com a sua mente criativa, vai visualizar-se caminhando num lindo pomar. Nele há muitas árvores frutíferas. Elas estão exalando o aroma característico de sua espécie. Caminhe nesse momento por esse lindo pomar, observando cada árvore. Agora você vai escolher uma dessas árvores e veja-se abraçando o tronco dessa árvore escolhida. Sinta nesse momento as vibrações de sua seiva, a proteção de sua copa, a força de sua raiz. Jesus agora está ofertando a você nesse lindo pomar vibrações de cura, de bem-estar, de paz interior. Sinta a presença de Jesus. Sinta essas energias renovadoras, curativas, ofertadas por Jesus através do reino vegetal. Jesus agora, ele está com as suas mãos luminosas, oferecendo a você um fruto dessa árvore. Veja-se alimentando desse fruto, absorvendo todas as vibrações curativas contidas nele. Isso. Agora, Jesus irá se despedir de você, pois é chegado a hora de você retornar. Receba de Jesus um abraço muito amoroso. Isso, sinta o abraço de Jesus. E agora você vai realizar a sua caminhada de volta para o espaço físico onde você se encontra. Para isso, faça uma inspiração bem profunda. Agora expire, liberando todo o ar. Vai sentindo todo o seu corpo no espaço físico onde você se encontra. Muito bem, você já está de volta. Abra os seus olhos, fique em paz e até o nosso próximo encontro com Jesus.